campeões nacional, estadual e municipal. Estou aqui está se representando. Olha, pedimos a presença do doce comandante da Escola Cívica Militar, compor o nosso dispositivo. Mostra que é o São João do Nordeste, é a maior cultura popular. A nossa cultura popular, a cultura do Nordeste. Reverência às bandeiras. Queremos nos pedir que não se... Com todo orgulho, somos cristos guiando, seguimos firmes, de cabeça erguida. Estamos aí com a nossa linda madrinha da banda, representando todas as Marias do Nordeste Brasil. Apresentando toda a escola com seu carro e elegância. A aluna Bianca Sofia Assunção dos Santos, palmas para a Bianca. Cultura da nossa diversidade. E nós temos os portas bandeiras. E agora